Oi, gente, eu tô aqui nessa doceria, tá? Que eu quero mostrar pra vocês os doces que tem aqui no Japão, tá bom? Os doces dessa doceria aqui, tá? Que eu vou experimentar pra vocês e vou contar tudo. Então, eu fiz algumas imagens aqui do lugar, de como que é bem bonito e é bem típico japonês também. Então, a gente vai levar esses doces pra casa e vai experimentar junto lá com vocês. Tá bom? Então a gente só tá esperando ela chamar, né? Porque tem muita gente que pede doce aqui. Elas fazem um pacote tudo especial, com gelo, tudo. E aí eles chamam a gente, tá bom? Então, até daqui a pouco. Então, gente, os doces vieram assim, olha. Nessas embalagens aqui, tá bom? Pra gente trazer pra casa. Não sabemos. Só sabemos que a gente tem que abrir essa caixa aqui, olha. Como que veio. Tá vendo? Mostrando os detalhes pra vocês aqui de como que veio aqui dentro da caixinha, bonitinho. Vou mostrar pra vocês que eu comprei. Eu comprei esse daqui, que é um pudim. Esse pudim aqui é um pudim que vem baunilha embaixo, olha. E ele vem geladinho, gente. É uma delicinha, tá? Esse pudim aqui que eu comprei. Aqui dentro dessa caixa, que ela é refrigerada, ela tem tipo um gel de gelo, tá? Pra manter geladinho. Aqui também tem um cremezinho de caramelo, se quiser colocar. E veio também aqui, ó, um cartãozinho falando que essas baunilhas aqui, elas são de verdade, tá? Aqui embaixo, aqui, ó. Tá, então o negócio é gostoso mesmo, de verdade, tá? E o que mais que vem, gente? Pra comer o pudim, vem uma colher, tá bom? Uma colher dessas bem compridas pra poder entrar e caber dentro do copinho de pudim. Esse é o meu doce, tá, gente? Pudim foi o que eu pedi. E esse daqui, ó, é o doce do Under. Olha que coisa mais linda. Os detalhes dele, gente. Isso aqui é uma, tipo uma gelatina, tá? Gelatina de chá verde com mochi e doce de feijão. Azuki, tá? Que é doce, tá? Isso é um doce, uma sobremesa. Então, gente, é esse daqui que é o docinho do Anderson, tá? E pra comer esse doce aqui, veio uma colherzinha descartável para poder comer esse doce dele. E acabou, gente, o conteúdo da caixa, super bem embalado, super bonitinho, é esse. E agora eu vou mostrar para vocês o que tem neste pacotinho, tá, que a gente também comprou nessa doceria. Aqui dentro, gente, tem um doce que eu estava muito, muito, muito curiosa, com muita vontade de experimentar. E nada como ir numa loja tradicional pra gente achar isso, tá? Então, gente, esse aqui é um doce que eu não sei como chama, mas eu vou mostrar pra vocês como que ele é e vou experimentar, vou comer, vou falar o que eu achei, tá bom? Então, gente, esses aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês os detalhes, esses são os doces que a gente vai experimentar hoje aqui com vocês, tá bom? Então vamos, gente, experimentar esse pudinzinho aqui, tá bom? O Anderson, você não vai comer o seu? Eita! E aqui, gente, ó, o café ficou pronto. Aqui, ó, gente, a colherzinha, tá bom? Pra gente poder comer. Eles que dão essa colher. Eu vou dispensar esse creme de caramelo aqui que eles deram, porque deve ser bem artificial. E, sinceramente, ele é muito gostoso sem caldo, sem molho nenhum. Molho. Sem caldinho nenhum. Aqui, ó, ele abre assim, olha. Tem um papel, tá vendo? Aqui é a tampa dele. E é vidro mesmo. E é vidro, gente, ó. Viu? É vidro. E aí abre assim, ó. Tcharam! Olha, gente, como que ele é. Aí aqui. Olha. Que lindo, gente. Então vamos experimentar?
Que delícia! Isso é muito bom. Olha, gente. É muito gostosinho. É bem maciozinho, sabe? A consistência. Bem suave. Agora eu vou lá no fundo pegar as bolinhas, ó. Aqui, ó. Vamos ver se sobe as bolinhas. Subiu, gente, umas bolinhas. Muito, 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 muito bom. Não tem nada a ver com aqueles pudins que compra em mercado, sabe? Que é muito industrializado. Nossa, é muito, muito bom. Ó, é muito jelly jelly. Agora, vamos experimentar o doce do Under. Por que você quer que eu experimento primeiro? Gravar. Eu quero gravar? Aí, gente, ó. Ele vem assim, ó. A embalagem vem fechadinha. A gente tem um papel aqui, ó, que a gente abre, tá vendo? Olha, ele tá querendo abrir já. Olha. E aqui ele é assim, ó, gente. Não vai dar pra eu baixar ele, porque ele é muito gelatinoso. Mas tem um creminho bem gostoso aqui, de chá verde, tá? Tem um mochi aqui também. E o. Vamos experimentar a gelatina primeiro. Olha, gente! Isso é muito bom! Essa gelatina. Não vou comer outra, não, senão o André vai me coisar. Ó. Doce de feijão não podemos falar nada, né? É muito bom. Muito bom. Só que vem pouquinho, eu não vou comer tudo. Mas, ó, gente. Vem aqui essa parte de doce de feijão, olha. Ó, tá bem gostosinho o de feijão, hein? E esse mochizinho aqui. Só vem duas bolinhas aqui, miguelagem, né? Eles podiam dar mais bolinha, né? Você não acha, mano? Vou experimentar um pouquinho do mochi. Muito bom. Amor, eu vou ter que pegar outra gelatina. É muito bom. Olha, gente. Jelly, jelly. Vocês estão com vontade? Vocês falam, tá? Isso é muito bom, amor. Muito. Ser, né? Então vem comer. Aqui tem bastante, ó. Vem comer. Mas eu não quero gravar. Agora, gente, vamos experimentar esse outro aqui que eu tô bem curiosa. Ele é uma folha. Deixa eu mostrar pra vocês como ele vem. Olha, gente. É uma folha. Olha o cheiro disso. É uma folha de verdade. Nossa, uma folha, gente. É uma folha. É uma folha, é uma folha. É uma folha de verdade, de planta, gente. De árvore. É uma folha de verdade. Olha isso. Vocês estão vendo isso? Minha capa. Enfim, gente. Salgada. Sério? Salgada, tem um gosto salgado essa folha. E, gente, se eu não me engano, isso aqui tem que comer tudo junto. Eles comem junto, né? Não sei. Não sei, gente. Eu sei que eu vi um japonês comendo isso e eu fiquei com muita vontade. Que não, o que que é, gente? Isso aqui é uma folha, tá vendo? E aqui eles colocam um mochi dentro, tá? Que é aquela massa de feita de um arroz de mochi. E dentro ele tem uma massinha, tá? Que é doce de feijão azuki, tá? Que é aquele feijão ali, tem aqui dentro, tá? Então isso é tipo um sanduíche assim, sabe? Então aí eu vi o japonês comendo, eu fiquei com muita curiosidade, tá? Eu vou comer sem a folha ou com a folha, melhor?
Eu tenho que experimentar, né? Eu vou comer com a folha pra experimentar, ver se eu gosto, com o sabor da folha. Mas tem um sabor forte, tem um cheiro forte essa folha. Mas eu vou experimentar. E a folha é muito bonita, gente, olha. Muito bonita, é molinha, tá? Ela tá embebida em algum líquido com sal e alguma coisa. Que eu não Vende pra sei. caramba, né? Eu Esse não sei doce, né? dizer. Hã? Vende bastante, não? Vende muito, é bem famoso, tá, esse doce, e é dessa época também, tá? Então vamos experimentar. Rola dura. Não tem nada a ver essa folha. Pra que que eles comem com essa folha, gente? Não tem, não é gostoso, não. Nossa, nada a ver. Nada a ver do que ver, nada a ver. Tem que ser sem essa folha. Pra que que eles comem com essa folha? Será que come folha mesmo? Ah, eu acho que come sim. Será que não comem? Olha, gente, aqui é o doce de feijão, tá vendo? Essa aqui já é mais gostoso. Fica alguma coisa da folha, só eu? Não, não. Eu não tô sentindo nada. Bem macio assim, imagina. Nossa, muito macio. Consistência. Já tira essas folhas aqui. É muito, muito, muito bom. Então, gente, não recomendo vocês comerem essa folha. Também não sei se come com a folha. Eu não lembro como que o japonês comeu. Mas que eu me lembro, ele comeu com a folha. Que eu me lembro, ele comeu com a folha, tá bom? Mas enfim, se você sabe como é que come esse doce, deixa aí nos comentários, tá bom? Deixa seu like falando o que você achou desse vídeo. Se você quer mais vídeo experimentando doces aqui do Japão, tá bom? Não me venha experimentar doce de doce industrializado, não, gente. Não gosto de doce que todo mundo come. Gosto de doce japonês, tá bom? E tradicional. Tá bom? Então, deixa seu like no vídeo, se inscreve no canal, deixa seu comentário legalzinho aí pra mim, uns emojis de arco-íris, de gatinho, tá bom? Bandeirinha do Japão, bandeirinha do Brasil, tudo que eu vou amar, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau! Isso aqui é bom, hein? Você quer um inteiro? Não, não quero comer agora, não. Nossa, muito bom isso.